Fiquei nervoso. Eu também me assustei, porque eu passo aqui todo dia. E eu não esperava por ela. Isso aqui eu vou fazer um quadrozinho e vou botar em casa. Bom dia, cidadão. É habilitação em documento, gentileza. O senhor pode sair do veículo? Ai, Deus. Você viu que acabou de passar pela fiscalização eletrônica? Sim. Não sei se você sabe, mas a maior causa de morte no trânsito atualmente é por questão de excesso de velocidade. Eu recebi? Eu recebi uma notificação aqui, eu vou ter que autuar. Mas eu passei. Pode ler essa notificação, por favor. Fique tranquilo, este não é um auto de infração. Você recebeu essa notificação por estar dirigindo de maneira segura e consciente, respeitando os limites de velocidade. Continue sempre assim. A sua responsabilidade no trânsito salva muitas vidas. Recife agradece. É o trabalho, é? Espalhada pela cidade, a melhor blitz de todas é para quem respeita os limites de velocidade. É para quem salva vidas. E você, já parou numa dessa? Gostei. Prefeitura do Recife.